setor público tem déficit de 25.49 bilhões de reais. O setor público, consolidado governos federal, estaduais e municipais e empresas estatais, inclusive, apresentou o déficit primário de 25.49 bilhões de reais. É o quinto déficit primário consecutivo do ano e o pior resultado para todos os meses, Desde o início da série histórica em 2001. Anteriormente, o maior déficit havia sido de dezembro de 2008, quando chegou aí a 20,9 bilhões de reais. Os dados foram divulgados pelo Banco Central. Nos nove meses do ano, houve déficit de 15,28 bilhões de reais. No mesmo período do ano passado, havia superávit e um superávit de 49.4 bilhões. Em 12 meses encerrados em setembro, o superávit primário do setor público ficou em R$ 31 bilhões, de reais, o que corresponde a 0,61% do PIB, o produto interno bruto, que é a soma das riquezas do país. O superávit primário é a economia de recursos para pagar os juros da dívida pública, e reduzir o endividamento do governo no médio e longo prazos. Neste ano, a meta para o setor público é 1,9% do PIB. O Banco Central considera, no relatório de inflação, o resultado primário estrutural, ou seja, o cálculo feito com base na exclusão das receitas e despesas extraordinárias. No mês passado, o governo central. Tesouro, Banco Central e Previdência Social registrou déficit primário de 20.9 bilhões de reais. Os governos estaduais registraram um déficit de 3.7 bilhões de reais, e os municípios, superávits de 730 milhões de reais. Já as empresas estatais, excluídos aí os grupos Petrobras e Eletrobras, registraram um déficit primário de 1,4 bilhão de reais. Em nove meses, o governo central registrou déficit primário de 19,47 bilhões. Os estaduais e municipais, respectivamente, com superávit de 1,4 e 4,5 bilhões de reais. Na realidade, nós estamos com um sério problema em relação a esse déficit. Dificilmente nós conseguiremos cumprir a meta de superávit primário para 2014. Vamos ver aí o que o governo nos traz de notícias com relação a esta questão da gestão do déficit para 2015. Economistas elevaram a estimativa da taxa Selic em 12% para o final de 2015. Os economistas das instituições financeiras. Elevaram a estimativa para a taxa Selic no final de 2015 para 12%, sobre 11,5% que haviam previsto antes. Mas a expectativa de que a taxa básica de juros fechará este ano a 11% ainda não foi alterada. Tá? É o que nós observamos nesta segunda-feira, agora próxima, quando a primeira pesquisa Focus do Banco Central com projeções coletadas a partir aí da eleição da presidente Dilma, acabou revelando para a gente. O Banco Central ele surpreendeu a elevar a Selic em 0,25 ponto percentual para 11,25% agora, numa decisão dividida e sob a justificativa de que os riscos para a inflação aumentaram. A alta foi bem recebida pelos agentes econômicos, que viram como sinal de mudança na política econômica no segundo mandato da presidente Dilma Rousseff. A pesquisa Focus levantou algumas projeções e o que nós podemos observar? Podemos observar que existem mudanças com relação às expectativas das contas. O Comitê de Política Monetária o Copom do Banco Central tem ainda mais uma reunião neste ano, em 2 e 3 de dezembro para definir o futuro da Selic. Em relação ao IPCA, a projeção para este ano manteve-se em 6,45% e para 2015 subiu ligeiramente 0,02 ponto percentual, atingindo aí uma estimativa de 6.32%, o que se aproxima mais do teto da meta do governo, que é de 4,5% com uma margem de 2 pontos percentuais para mais ou para menos. Sobre a expansão do produto interno bruto, o PIB em 2014, a perspectiva foi reduzida a 0,24% neste ano, frente a 0,27% de crescimento previsto antes. Para 2015, a projeção é que a economia tenha uma expansão de 1%, mesmo número da pesquisa anterior. Como é que você enfrenta, como é que você ganha mercado onde existe forte concorrência? Todo dia nasce um novo concorrente para o seu negócio. O mundo globalizado e tecnológico é absurdamente mais competitivo hoje do que há 10 anos atrás. Nós não podemos concorrer com a velocidade da internet, mas nós temos que estar atentos, especialmente ao nosso posicionamento nas redes sociais. O consumidor fala para milhares ou centenas de milhares de consumidores atualmente. Estar alheio às mudanças é certeza de fracasso. Toda mudança gera estresse que surge da preocupação de não dar certo. Nos negócios, essa preocupação é ainda mais forte, porque a empresa é um lugar de risco, que depende muito da sua maior unidade de lucro, da, da forma como você trata os clientes. Enfim, o cliente hoje ele não é mais tão fiel. Eu sou pragmático ao dizer que, não é essa fidelidade que eu vejo hoje. Tá? E essa fidelidade, se ainda existe, ela não é uma via de uma única. Dependerá de uma série de ações de valorização que a sua empresa precisa ter para não ver o seu cliente migrando para o concorrente. Para isso, é preciso ter diferencial. Você conhece o diferencial da sua empresa? Se você respondeu tradição, tempo de mercado, estoque, distribuição, estrutura fabril, localização da loja e qualidade do produto, infelizmente você está pensando como empresário do século XX. Mas se você respondeu atendimento rápido, acolhimento ao cliente, ouvidoria, capacidade de solucionar problemas e dar suporte com a maior agilidade do mercado, durabilidade de produto, relacionamento no pós-venda, aí sim, você vai estar com certeza no século 21 e provavelmente você enquanto empresa, enquanto empresário será percebido, será considerado como uma boa opção de compra, será recomprado e com certeza também indicado. Para vencer é preciso levar em conta todas as características, tá? Nós é, não precisamos falar na ordem em termos de gente, empresa e, por último, cliente. É preciso se inverter essa ordem. Cliente, empresa e produto. Termina aqui o nosso programa de Gestão de Negócios. Para dúvidas, críticas, sugestões, escreva para a gente no tv.unipar.br. Obrigado pela sua audiência e até a próxima edição.